Oi, pessoal! Esse é o Elas na Ciência, que divulga a trajetória de professoras aqui da UFSM. Hoje vamos falar sobre filosofia e ensino com a doutora em educação Elisete Medianeira Tomazetti. Ela atua no ensino, pesquisa e extensão e destaca a importância da valorização da ciência e da filosofia. Eu coordeno o grupo Filosofia, Cultura e Educação, né? Esse grupo ele é composto por, né, várias colegas, todas mulheres, né? Todas mulheres, a professora Cláudia Benetti, a professora Simone Galina, a professora Sueli Salva, a professora Nara Ramos, né? E aí tentamos fazer algumas interfaces com pesquisas, mas não só com pesquisa, com estudos, com seminários, né, que digam respeito à questão da escola, que digam respeito à questão do ensino, às políticas curriculares, que digam respeito às práticas docentes, né, que digam respeito a esse ao contexto contemporâneo, ao contexto social, cultural, né, e o papel da escola, a relação com a escola, né? Então, é nessa interface que nós atuamos como grupo de pesquisa, né? Então, ser pesquisadora na interface com a filosofia, né? Então, demanda, do meu ponto de vista, a construção de um espaço fundamental, né, no campo maior da ciência e da pesquisa no Brasil. O reconhecimento de um saber, né, de um conhecimento tão importante quanto das outras áreas, né, certamente. Temos pesquisas sobre o livro didático de filosofia, né, que, aliás, nesse momento também falar em livro didático de filosofia parece que já está se tornando obsoleto, porque a partir da reforma não teremos mais livros didáticos por disciplina, mas teremos livros didáticos por área de conhecimento. Essa é uma outra questão que coloca aí para nós um desafio de pesquisa e de estudo e de análise, né? A questão de conhecer um pouco a trajetória do ensino de filosofia no Brasil, o modo como se ensinou, né, tanto na universidade quanto na escola, os conteúdos que foram sendo ensinados, a ausência de determinados saberes ao longo dessa trajetória, ao longo dessa história, né, o modo como se ensinou filosofia, deixando de lado, de fora as mulheres, deixando de fora as questões de, por exemplo, de uma filosofia ou de filosofias ou de temáticas eminentemente brasileiras, nacionais, né, ou deixando de lado questões relativas a cultura, ou saberes afro-brasileiros, né? De pensar outros modos de conceber, a tradição filosófica, não apenas uma tradição filosófica, que teria o seu nascimento na Grécia, né? Apenas, né? Com os gregos, mas para além disso, então há que se voltar para essa história, para esse movimento, né, de reconhecimento, né, de como se ensinou, quais são os desafios hoje, quais são os avanços, né, quais são as grandes mudanças que nós também fomos construindo, né? Conseguir reconhecer esse processo, acho que é uma das tarefas que nós temos nos colocado como grupo de pesquisa, junto com meus orientandos e orientandas, né? Nós temos também, acho que uma grande importância aí é poder, né, ter um espaço de discussão, um espaço de problematização junto a outras instâncias, né, como o nosso grupo de trabalho ensinar filosofar e ensinar filosofar da ANPOF, Associação Nacional de Pós-Graduação em Filosofia, ou mesmo no campo específico da educação, da Associação Nacional de Pós-Graduação em Educação, que é a AMPED. Então, acho que a gente tem muitos espaços aí
de produção, de socialização, né, do conhecimento, e sempre nessa conexão, filosofia e educação, né? Não, são dois campos que, para mim, assim, se retroalimentam. Eles têm um valor fundamental, especialmente, né, olhando para nossa realidade, especialmente hoje, assim, né, o valor para as questões de educação, para o valor da ciência, o valor da filosofia, né? E nesse momento, né, gostaria de ressaltar, né, que eu estou gravando, fazendo esse depoimento, o que está sendo noticiado, né, e é muito triste ter que dizer isso, né, que o nosso presidente do Brasil acaba de sancionar uma lei que retira, né, mais de 600 milhões de verbas para a ciência e a pesquisa, e distribui esse valor a outros ministérios. Então, fazer pesquisa, né, valorizar a pesquisa é difícil, né, quando a gente tem um corte dessa magnitude para a produção de conhecimento, né? Então, não há muito o que dizer, e a pergunta é: como ainda nos surpreendemos com tudo isso, né, ou com essa ação? Desde 1985, quando se formou em licenciatura em filosofia, a professora luta por um maior reconhecimento na área. Falar um pouco dessa minha trajetória na universidade, de pesquisadora, né, de professora na Universidade Federal de Santa Maria, é falar da dificuldade, sim, né, sempre há dificuldades, né, sempre há desafios que são colocados conforme o contexto, né, o contexto. Fazer pesquisa no contexto dos anos 90 na universidade era um, fazer pesquisa no contexto dos anos 2000 era outro, e fazer pesquisa hoje, né, com todos os desafios que nós temos, é diferente. Então, nós sempre somos, né, colocados nesses desafios, né, dos contextos históricos, políticos e sociais, né, que afetam a universidade, que dizem dos financiamentos, né, que dizem das condições que se tem para esse trabalho, né? Mas, independentemente disso, né, acho que o compromisso ético, o compromisso político e o compromisso científico, né, ele é algo que nos acompanha, né? Nós, docentes, né, temos esse compromisso com o saber, esse compromisso com o conhecimento, né? Independente das dificuldades, seja com bolsas, seja com bolsistas, né, seja com recursos, de alguma forma nós conseguimos, nós vamos desbravando, né, encontrando alguns caminhos. Mas então, o que eu queria pontuar é de dificuldades em relação à pesquisa, sim, né, mas ao longo do tempo eu acho que eu consegui, né, construir uma trajetória aí bastante importante, que me coloca aí como uma lutadora nesse espaço da formação de professores e professoras de filosofia, né, aliada muito a colegas de outras instituições, né, do país, né, porque, né, como todos sabem, a filosofia como disciplina escolar, ela não tem uma trajetória linear, né, no, nos currículos escolares, né. Nós dizemos que ela entra e sai, ela é colocada e ela é retirada dos currículos escolares ao sabor dos interesses, ao sabor dos contextos históricos e políticos, né? E aí há toda uma luta constante, uma luta, né, necessária a ser feita, né? Tanto no âmbito da busca pelo seu reconhecimento, quanto também da produção, né, de conhecimento sobre o ensino da filosofia. Então, eu me coloco hoje nesse lugar de ajudar a construir um pouco essa história do ensino de filosofia no Brasil. A professora destaca que o trabalho da sua área acadêmica está em ligação com as atividades exercidas nas escolas de ensino básico no campo da filosofia. Nós temos sempre muito esse vínculo com a escola básica, né, que talvez
seja um dos diferenciais, né, de atuar nesse campo, né? O que que eu quero dizer com isso é que nós estamos entre a dimensão teórica e a dimensão prática, né? E não apenas nos instalamos num gabinete para produzir, para pensar, para ler, para escrever, para fazer a pesquisa. Há todo um trabalho que nos coloca fora, né? Que é super importante, que é a extensão, que é outro eixo fundamental do trabalho universitário. As pesquisas que eu oriento, né, de mestrado e doutorado, elas têm então essa relação com a escola, essa relação com a disciplina, filosofia, essa relação com as políticas educativas, e obviamente aí nós temos que sempre estar enfrentando, né, tomando como objeto também de pesquisa aquilo que vem como política curricular, né? No caso atual e bem presente, nós hoje, né, vivenciamos a implementação, ou pelo menos estamos no processo de implementação, as escolas estão no processo de implementação da reforma do ensino médio e da implementação da Base Nacional Comum Curricular, que é uma mudança extremamente drástica, né, do currículo, né, escolar e do modo de ensino e daquilo que se vai ensinar, né, do ponto de vista da legislação. Então, um dos objetivos, né, que nós temos como grupo de pesquisa e como alguém que está nessa área é fazer uma leitura crítica, né, olhar para essas políticas, para os seus impactos na escola brasileira, né, e poder oferecer alguma contribuição em termos de diagnóstico, em termos de análise, e que de alguma forma isso também chegue às escolas, né, para que a gente possa contribuir com os professores e as professoras que estão aí na linha de frente dessa implementação e às vezes, né, com bastante dificuldade para dar conta de todas essas demandas que vêm das políticas, né, das políticas maiores. Para Elisete, ser mulher na ciência significa luta e resistência. Nós hoje acho que colhemos os frutos de gerações de mulheres que, né, fizeram um esforço e colocaram a sua vida, né, em movimento em prol do conhecimento, em prol da ciência, em prol dos seus estudos, né, buscando reconhecimento, buscando um espaço, né, de valor na sociedade. Então, acho que é uma história sempre de lutas, né, a mulher na ciência. E que hoje talvez a gente, né, perceba com um pouco mais de alcance, de avanços, né, mas que a gente não pode, não podemos nos iludir que ainda e sempre há que se manter atentos, né? E a formação de jovens mulheres pesquisadoras, para mim, assim, é fundamental, né? Encontrar em estudantes da graduação que passam pela iniciação científica, pelo mestrado e depois pelo doutorado e se colocam aí como novas pesquisadoras e docentes. Eu acho essa é uma grande vitória, né, para mim. É a alegria do trabalho, é saber que nós podemos contribuir, né, com outras pesquisadoras e outras docentes, né, para que sigam a luta, sigam fazendo esse enfrentamento das dificuldades e dos desafios que nós temos num país como o Brasil, né. Então, acho que essa é a grande questão, né? Porque ser mulher ainda diz respeito a atuar em diferentes âmbitos, a ter várias jornadas, né? Não ter
Acho que é diferente, né? Ser mulher, acho, não tenho certeza. Ser mulher pesquisadora, né? Demanda uma dose de esforço e de vigilância muito grande, né? Não poder se dar conta de várias questões ao mesmo tempo, né? Estudar, pesquisar, dar aulas, né? Orientar, e ter todo o outro lado do espaço privado, né? Seja, né, com filhos, casa, né? Todos esses afazeres, né? Que, embora estejam mudando nos últimos tempos, e que bom, né? Finalmente mudam, né? As coisas estão mudando, mas ainda não mudaram, né, de modo que possam ter dar um resultado mais efetivo para as mulheres que estão aí na no seu na sua trajetória acadêmica. Uma resistência que precisa se expandir no ambiente acadêmico. Semana que vem conheceremos mais uma professora da UFSM. Até lá!